Fala galera, tudo bem com vocês? Tudo certinho? Estamos aqui para mais um encontro da gente. Agradecer a participação de todos vocês. Primeiro, desejar que todo mundo esteja muito bem, que as pessoas estejam realmente se cuidando em casa, como tem que ser, certo? Para fazer com que isso tudo passe muito rápido e a gente volte à nossa rotina, beleza? A gente vai conversar um bocado sobre a interpretação de texto. Eu deixei com vocês aí um material, né? Esse material tá em apostila, tá em PDF, e acredito que algumas pessoas já tenham feito isso, né? E se vocês tiverem qualquer dúvida, é só ir colocando aí nos comentários, e David vai, ou alguém da coordenação, ou Milena aqui em casa também, é só ela sair do quarto que Luísa tá dormindo ainda, tá começando a dormir ainda. Mas a gente tira as dúvidas de vocês daqui a pouco, certo? Vejam só. Eu preparei essa live da gente, essa aula da gente, com 6 questões. Essas 6 questões são todas do Enem 2019, PPL. E a gente vai conversar um bocado em relação à interpretação do texto, com a interpretação do texto, que serve para várias situações, né? Serve tanto para a parte de humanas, quanto para a parte de linguagens, quanto para inglês, quanto para português, para interpretação do texto em outras línguas. Enfim. A gente vai começar a conversar um pouco sobre interpretação de texto. E eu queria começar, inclusive, pedindo licença para uma galera que, de repente, já me ouviu falar sobre isso, mas como a live é aberta e algumas pessoas podem estar me vendo falar pela primeira vez em relação à interpretação de texto. Então, a gente. Inclusive, vocês podem até estar estranhando um pouquinho o fato de um professor de inglês conversar sobre interpretação de texto em português. Mas eu costumo falar para os meus alunos que, como a gente tem muita experiência em interpretação, porque a dificuldade da língua mãe, ela não existe em português, mas em inglês ela existe porque é língua estrangeira. A gente, professor de língua estrangeira, e Ana Carla, minha amiga, assim como outros amigos, colegas de espanhol, também tem, normalmente, é que as pessoas esbarram no vocabulário. Então a gente tem que se virar um bocado para fazer com que as pessoas entendam melhor a interpretação de texto, independente, da língua, né, que a gente está falando. O que acontece aqui é o seguinte. A gente vai começar fazendo um panorama geral sobre interpretação de texto, certo? Eu vou para o quadro, depois eu mostro alguns slides e a gente vai conversando um pouquinho sobre a interpretação das questões especificamente. Eu vou na ordem das questões que estão aí. A gente vai falar um pouco sobre gêneros textuais, algumas manhas, algumas dicas, algumas estratégias de interpretação para a gente ter um pouco mais de tranquilidade na hora de fazer essas questões, independente de qual seja a matéria. Beleza? Eu vou começar então indo lá para o quadro para fazer uma. Para fazer um panorama com vocês de interpretação de texto. Vamos nessa? Vamos lá. Galera, vejam. Antes de mais nada, a gente precisa entender que interpretação de texto precisa ser vista como estratégia. Para os meus alunos de inglês, eu normalmente converso dizendo que o vocabulário não pode ser um fator limitador. Quando a gente não consegue ir pelo caminho direto, a gente vai por outros caminhos, a gente vai escrevendo outros caminhos. E o que a gente precisa entender, independente de ser Enem ou de ser qualquer outro vestibular tradicional, são as estratégias de interpretação. Eu sei que tem uma galera do mais média aí, e a gente vai começar a entender que interpretação de texto serve para tudo, né? A gente precisa entender algumas estratégias que servem para qualquer tipo de prova, certo? Dentro de interpretação de texto. Uma delas é a gente entender que todas as vezes que a gente vai fazer uma questão, a nossa intenção não é entender o texto inteiro, se ele tiver numa outra língua, nem entender aquelas palavras mais rebuscadas, né, quando a gente está falando da própria língua portuguesa. A nossa estratégia é acertar a questão. Simples, direto e objetivo. Então, o que a gente mais precisa entender é o que que a questão está pedindo da gente para a gente ir lá no texto sem perder tempo e buscar a resposta mais rapidamente. Para essa primeira aula da gente, eu queria discutir com vocês duas técnicas principais que são modos de leitura, e quem já foi meu aluno, a galera do Uni, os Unimores todos aí já me ouviram falar sobre isso. Existem dois tipos de estratégia, né? Dois tipos de modo de leitura. Um modo de leitura chamado skimming e um modo de leitura chamado scanning. O skimming, na realidade, é o modo de leitura que pede uma ideia central. Mais uma vez, pedindo licença à galera do Uni, que já me ouviu falar sobre isso esse ano. De repente pode ter alguém de fora aí e a gente vai começar a entender isso aqui melhor, tá certo? O skimming é quando ele te pede a ideia central. O scanning é quando ele pede para você buscar uma informação específica. Lembre que lá no enunciado, independente de qual seja o processo seletivo,
Se eu estou falando sobre Enem, eu tenho contexto e tenho comando. Se eu estou falando sobre o NEET ou outros vestibulares tradicionais, eu tenho o enunciado, né, que também vai ter um comando, também vai pedir para você fazer alguma coisa. Em alguns pontos, como por exemplo o vestibular da UNIT, as questões estão em inglês, mas a gente começa a perceber que ali eu tenho uma ideia, né, ali eu tenho uma busca por informação que vai ser ou geral ou específica, dependendo do tipo de enunciado. Veja, pessoal, os nomes estão em inglês, mas a estratégia é a mesma, tanto para o português quanto para qualquer outra língua, beleza? O skimming é um modo de leitura mais rápida, um modo de leitura mais superficial, em pontos mais superficiais do texto, que vão fazer com que você consiga entender onde está a ideia central. Então, se o texto, ou se o enunciado, se o comando lá no tipo do, no caso do Enem, que pede qual é o tema, qual é o foco, qual é o objetivo, ou qualquer que seja a palavra que tenha a ver com isso, eu estou falando sobre ideia central, eu vou aplicar um skimming, eu vou ler mais superficialmente. Se eu quero falar sobre o scanning, é como o scanner do computador mesmo. A gente vai parar para analisar, a gente vai perceber que lá no scanning, a gente começa a entender que ele vai buscar palavras-chave lá no meu enunciado e eu começo a entender dentro dessas palavras-chave o que é que eu devo buscar lá no meu. Primeira questão que está aí na apostila de vocês, no material de vocês, basicamente sobre isso. Ele usa uma palavra-chave lá no comando, né, no caso do Enem, lá no comando, e você começa a entender o que ele realmente está querendo de você. Então, quando eu faço um scanning, ele normalmente vai te perguntar sobre causa, ele vai te perguntar sobre consequência. Ele pode te perguntar sobre resultado, ele pode te perguntar sobre nomes, ou seja, ele vai pedir para você uma informação muito específica. Aí, cuidado com a palavra-chave. Precisa entender lá no enunciado, lá no comando, qual é a palavra-chave desse comando. A gente vai ver vários disso, vários exemplos desses, quando a gente for passar para os slides, para a gente conversar sobre as questões que vocês têm aí no material de vocês. Quando eu falo sobre skimming, ideia central, foco, basta você começar a pensar em como se fosse uma redação. Quando você vai fazer uma redação, se você coloca título, hoje em dia não se usa, né? Não é comum, mas quando você coloca um título, você deixa para colocar esse título depois, porque esse título, na verdade, vai ser o quê? Um resumo daquilo que você vem falando no seu texto inteiro. Então, ele tem que ser o mais coerente possível com o seu texto. Portanto, se ele é um resumo, no seu próprio título você vai, de alguma forma, dar uma ideia do que seria o foco central, a sua frase tese dentro do seu texto. Então, se eu olho o título, ou se eu olho o início do texto, pode ser o primeiro parágrafo, ou se não tiver mais de um parágrafo, vai estar nas primeiras linhas do texto, você já começa a perceber que ele está falando ali sobre a ideia central. Portanto, primeira coisa que você deve entender é: eu não tenho que ler o texto inteiro, eu tenho que responder a questão. Onde está o X da minha pergunta? Ou seja, o que é que ele quer? Ele quer ideia central ou ele quer informação específica? Se ele quer uma ideia central, perguntando uma dessas coisas lá no seu texto, no seu enunciado, você começa a perceber que ele está falando sobre o título ou sobre o início do texto. Ou seja, você vai buscar ali no início do texto, no título do texto, e você vai encontrar qual é a ideia central. Se é uma informação específica, grave qual é a palavra-chave e vá para o texto diretamente olhando que palavra-chave é essa. Beleza? Tá claro? Então eu vou começar a conversar sobre as questões todas com vocês. Vamos nessa? Vamos lá. Pessoal, eu preparei aqui os slides, né? Se alguém tiver alguma dificuldade aí em termos de interpretação, em termos daquilo que a gente vem conversando, basta você perguntar, certo? E a gente vai tentando responder da melhor maneira aí, da forma mais eficiente possível. Então, bora lá. Primeira questão, a gente vai perceber que eu tenho ali um comando. E nesse comando eu falo: o texto expõe a preocupação de uma leitora de notícias online de que o compartilhamento de conteúdos falsos pode ter como consequência, letra A, a displicência natural das pessoas que navegam pela internet, letra B, a desconstrução das relações entre jornalismo e literatura, letra C, a impossibilidade de identificação da origem dos textos, letra D, a disseminação de ações criminosas na internet, e letra C, a obtenção de maior popularidade nas redes. Bom, o que é que a gente precisa entender então? O que é que esse comando está querendo de mim? Perceba que eu tenho aí nessa questão sempre um contexto e um comando.
Observe que ele já disse qual é o contexto. O texto vai expor a preocupação de uma leitora de notícias online de que o compartilhamento de conteúdos falsos pode ter alguma consequência. Ou seja, eu vou ler um texto que mostra a preocupação de uma pessoa em relação a um determinado ponto. Ou seja, eu não estou te perguntando qual é a ideia central, porque isso eu já estou te dando. Percebe aqui? O que é que eu estou te perguntando? Qual é a consequência? Ou seja, eu não estou te pedindo uma ideia central, eu estou te pedindo uma informação específica. A ideia central eu já estou te dando. Você vai ler um texto que é uma mulher que fala, uma leitora que fala, que ela tem uma preocupação em relação a notícias online, porque o compartilhamento de conteúdos falsos nessas notícias online pode levar a alguma coisa. O que é que eu tenho que buscar? Levar a quê? Então, se eu for analisar esse texto inteiro, eu começo a perceber que eu tenho um texto gigantesco. E esse texto gigantesco, de alguma forma, vai me dar ou trabalho para ler, ou vai tomar tempo de mim, ou vai me confundir. Porque todos os itens, em qualquer que seja o vestibular, mas particularmente no Enem, esses itens são usados para te distrair. Eles são usados para que você realmente consiga, de alguma forma, se perder em algum desses itens e não conseguir entender o que ele está pedindo de você, né? O que ele está querendo de verdade. Então, o que a gente tem que fazer? Mais uma vez, preste atenção. Foco na palavra-chave que está lá no comando. E a gente já viu qual é a palavra-chave desse comando. Já vimos que a palavra-chave é consequência. Na verdade, volta lá. É essa palavra-chave que vai fazer com que você ligue ela mesma às expressões que estão no texto e que remetem à palavra-chave de lá do comando para você fazer a comparação. É como se eu estivesse fazendo assim, pessoal, preste muita atenção. É como se eu estivesse dizendo assim: ele quer que eu ache a consequência e eu vou para o texto tentando buscar essa consequência. Vamos lá, cadê consequência? Cadê consequência lá no meu texto? Se eu não acho a palavra consequência, eu preciso achar pelo menos alguma outra palavra que tenha praticamente o mesmo sentido da palavra consequência. E a gente vai achar isso. Olha lá, então. O texto expõe a preocupação de uma leitura de notícias online de que o compartilhamento de conteúdos falsos pode ter como consequência, eu quero que você ache a consequência. Aí você vai lá para o texto. E está lá, destacado, em vermelho. Veja que ele fala assim, ó: inventa-se uma arbitrariedade ou falcatrua, joga-se nas redes sociais e aguarda-se o quê? O resultado. Opa, agora ele falou: aguarda-se o resultado, aguarda-se a consequência. E se eu estou aguardando a consequência, eu percebo que a consequência, logo depois, ele vai remeter, ele vai voltar. E aí ele vai dizer assim: aguarda-se o resultado, aguarda-se a consequência. Veja aqui, ó. Nesse caso, no caso de quê? O que é que eu estou querendo mostrar aqui? Nesse caso é o quê? É a consequência, é o resultado. E aí ele fala: eu tenho a multiplicação da notícia falsa. Coloca um bocado de coisa entre parênteses aqui, que de repente vão ser interessantes para mim, mais para frente, mas ele fala: se dá em várias direções. Então perceba que eu tenho aqui, pessoal. Perceba que eu tenho aqui: inventa-se uma arbitrariedade ou falcatrua, joga-se na rede social e aguarda-se o resultado. Nesse caso, a multiplicação da notícia falsa se dá em várias direções. Então, se eu falo sobre multiplicação da notícia falsa, basta eu perceber que multiplicação e disseminação são sinônimos. Só que ele colocou lá notícias falsas e aqui ele colocou ações criminosas na internet. Basta você voltar e entender que o que está entre parênteses fala especificamente sobre essas ações criminosas, uma vez que ele fala sobre denúncia jurídica, como injúria, calúnia ou difamação. Ou seja, ele está falando aí sobre ações criminosas na internet. Tá claro isso para vocês? Tudo certinho? Posso passar para a próxima questão? Deixa eu só dar uma olhadinha aqui. Me deem 2 segundos para ver se tem algum comentário aqui em relação à qualidade, certo? Do streaming da gente. 10 segundos e a gente volta. Vamos lá. Vamos para a questão número 2. Aliás, eu queria fazer o seguinte, pessoal.
Eu queria juntar a questão 2 e a questão 3, porque agora a gente vai fazer uma revisão de dois gêneros textuais que são muito importantes. Aliás, a gente sempre fala nas nossas aulas, inclusive eu tive o prazer, na verdade, eu fiquei muito feliz com um pedido de alguns alunos em algumas das minhas turmas nesses últimos dias aí, antes da gente dar essa parada, mas eu pedi a algumas turmas, desculpa, eu ouvi de algumas turmas o pedido para a gente fazer comentários sobre gêneros textuais. É que, na verdade, todo gênero textual, deixa eu chegar mais perto de vocês aqui, todo gênero textual ele tem algumas características. E é o que eu sempre falo para as pessoas. Veja, se o autor de um texto quisesse sempre falar a mesma coisa, ele usaria o mesmo tipo de texto. Por que que existem tipos de textos diferentes? Porque as pessoas querem falar e têm objetivos diferentes. Então, todas as vezes que eu tenho um objetivo diferente, eu começo a usar um texto diferente. E se eu presto atenção na forma como a pessoa falou, principalmente em relação ao tipo de texto que ele usou, ao gênero textual, eu começo a entender muito melhor as características daquele gênero textual dentro do próprio texto. E eu me valho dessas características para entender qual foi a intenção e onde é que o autor quer chegar. Então, vamos fazer o seguinte. Nessa questão número 2, ele fala sobre um cartoon. Nessa questão número 3, ele fala sobre uma charge. E aí, deixa eu perguntar um negócio para vocês. Vocês entendem qual a diferença entre cartoon e charge? Vamos dar uma revisada nisso. Quem já me ouviu falando sobre isso, a gente vai revisar. Quem não me ouviu ainda, preste atenção. Existe uma diferença entre cartoon e charge e a gente vai parar para analisar isso agora. Vamos lá? Eu volto nas questões daqui a pouco de novo, tá bom? Vamos lá. Pessoal, todo cartoon é atemporal. Primeiro, se a gente for pensar no elemento não verbal, se a gente for pensar somente no desenho, certo? Se eu pensar somente na figura, o cartoon normalmente ele tem uma figura que normalmente é um personagem que vai representar alguém da sociedade, mas não uma pessoa específica, mas sim algumas classes. Ou seja, é um personagem às vezes que é fictício. Eu tenho Calvin, eu tenho Hobbes, ele fala com um tigre, né? Eu tenho Mafalda lá no espanhol. Então, tem algumas pessoas que são alguns personagens que são fictícios. Na charge, eu tenho sempre caricaturas de pessoas que são conhecidas, ou pelo menos de grupos sociais que ficaram conhecidos por alguma coisa que aconteceu. Voltando nessas características, o cartoon é atemporal, ou seja, ele não se perde no tempo. Se eu quero falar sobre alguma coisa do dia a dia, eu normalmente vou usar o cartoon e eu vou perceber que esse cartoon vai falar sobre situações do dia a dia hoje, mas que daqui a mais 10 anos elas provavelmente vão ser ainda atuais. A gente vai começar a entender: ah, isso aqui já aconteceu comigo, ah, isso aqui não aconteceu. Ou seja, eu estou falando sobre cenas do cotidiano. E a cultura de um povo não muda de uma hora para outra. É por isso que se chama de atemporal essa característica do cartoon. Já a charge é temporal, você monta uma linha do tempo e você percebe que aquilo aconteceu naquele momento. Aconteceu naquela situação específica. Ou seja, eu estou falando sobre alguma coisa que é mais difícil para o leitor entender, a charge é mais difícil para o leitor entender, porque o leitor precisa entender em qual contexto aquela charge aconteceu. Ou seja, eu preciso entender como foi que ela aconteceu especificamente e o que aconteceu para que o cartunista, nesse caso o autor lá da charge, fizesse aquele tipo de crítica. Então, o cartoon é atemporal, a charge é temporal. Ela acontece num ponto específico da história, da linha do tempo. O cartoon é cotidiano, ou seja, ele fala sobre cenas do cotidiano, cenas com as quais o leitor normalmente vai se identificar. Se você não já fez isso, que aparece lá no cartoon, você já viu alguém que fez, ou você provavelmente poderia fazer sem problema nenhum. Já na charge, a situação e o contexto são extremamente específicos. Isso quer dizer o quê? Você precisa entender qual foi o contexto em que aquilo aconteceu para saber qual é a graça, qual é o humor daquilo, certo? No cartoon existe uma identificação com o leitor. O leitor poderia passar, se não já passou, por uma situação daquela. Na charge, existe um distanciamento do leitor. Ou seja, isso aconteceu e provavelmente eu não faria isso. Eu não aconteceria com uma notícia de jornal. Não é porque aconteceu no jornal que eu faria na minha vida. Provavelmente eu não vou passar por uma situação dessa. A gente vai para exemplos, a gente vai conseguir entender isso daqui a pouco, certo? Uma outra questão que é muito importante é uma característica em comum entre os dois. O cartoon e a charge precisam de humor. E normalmente o Enem vai perguntar onde é que está o efeito de humor.
E mesmo que ele não pergunte, que não seja uma questão do Enem, algumas pessoas vão querer saber onde é que está o efeito do humor. Ou seja, para você entender e acertar a questão, você precisa saber onde é que está o humor. E lá no Enem eles perguntam claramente, eles perguntam o efeito de humor é dado a partir do momento em que, e ele continua a frase, né? E aí você vai continuar com um dos itens. E o que é humor? Vamos lembrar, humor é a quebra da expectativa. Você normalmente acha que aquele texto vai terminar de um jeito e ele termina de um jeito diferente daquilo que você disse ou que você achou que ia terminar. Essa é a quebra da expectativa. Normalmente isso vai acontecer lá no final. Em inglês existe uma expressãozinha chamada punchline, que é a linha do soco. Ou seja, é quando a pessoa realmente vai dizer aquilo que quebra suas pernas, porque você achava que o texto ia terminar de um jeito, que a conversa ia terminar de um jeito e ela terminou de outro completamente diferente. Tá entendido? Vamos começar a analisar aqui alguns exemplos. Bora ver alguns exemplos aí. Vamos lá. Ó, esse é um exemplo de um cartoon. Lá em inglês, o cartoon eu vou colocar em inglês, certo? O cartoon tá assim: Mom, our class gets to tour the art gallery tomorrow. Vou traduzir para a galera que faz espanhol e outra língua. Mãe, nossa aula, nossa classe, né, vai fazer um tour na galeria de arte amanhã. E aí a mãe tá passando ferro lá, né? A mãe fala assim: That's nice, que bacana. Você vai conseguir ver pinturas, esculturas e muitas outras, muitas peças muito finas, Michael. Aí Michael fala assim: Ah, é, mas ainda melhor que isso, a gente vai sair da escola. Ou seja, o que foi que aconteceu aí? Até o penúltimo quadrinho, até esse quadrinho aqui, nada demais. Eles estavam falando como uma conversa normal, né? Veja, a punchline aconteceu exatamente no último quadrinho. Tem aquela história de quando a piada você consegue entender como é que ela vai terminar, ela perde a graça. É que, na verdade, o efeito de humor é um efeito diverso daquele que você, ou seja, é um efeito diferente daquele que você achava que ia ter. Então, quando ele pega você na surpresa, ele tem mais graça, né? Então, na hora que ele fala, muito melhor do que ver essas coisas todas que você está falando, mãe, é eu sair da escola, né? Eu tô de saco cheio. Quem nunca, ou seja, olha lá a história da identificação com o leitor. Quem nunca passou por uma situação dessa? De pô, que massa que a escola vai pro teatro, que massa que a escola vai não sei o que lá, que massa que vai ter gincana, né? Porque a gente não vai ter aula. E às vezes a gente chega e diz alguém, de repente o professor fica doente e a galera, pô, que bacana, vai dar para colocar o assunto em dia, vai dar para conversar com os colegas, né? Então a galera sempre acha que sair um pouco da rotina é uma solução bacana. Então, o cartoon tem esse efeito, né, de cenas do cotidiano, de situações do cotidiano, situações do dia a dia, situações em que a gente normalmente faria, né, ou a gente já passou por uma situação daquela, ou a gente poderia passar tranquilamente. A gente se identifica com o cartoon. Veja como é diferente na charge. Essa charge aí, pessoal, é uma charge de lá da época das eleições, das primárias ainda, da última eleição em que Donald Trump foi o vencedor e se elegeu presidente dos Estados Unidos. Eu não sei se vocês lembram, e aí vem a primeira parte da grande característica da charge, a minha pergunta, eu não sei se vocês lembram, será que vocês lembram? É porque a charge na linha do tempo, como a gente viu, ela é um ponto, e você precisa entender em que ponto, em que momento ela aconteceu. Para muita gente, isso aqui já não vai mais fazer sentido. Mas na época em que isso aqui aconteceu, a gente começa a perceber que muita gente viu o jornal e que ali todo mundo estava ligado do que estava acontecendo. Hoje, passados alguns anos, a galera já não consegue mais lembrar que situação específica foi essa. Aqui eu tenho várias armas com nomes específicos que eram os pré-candidatos pelo Partido Republicano. Olha lá, Partido Republicano, Partido Democrata. Aí a gente vai começar a perceber que aqui eu tenho uma charge que é o quê? A figura do elefante, e o elefante é quem? O Partido Republicano. Lá nas eleições primárias dos Estados Unidos, em que todos os pré-candidatos estavam assassinando a filosofia e o símbolo do Partido Republicano, porque eles estavam criticando um ao outro, eles estavam se degladiando, eles estavam fazendo guerra mesmo, e é exatamente por isso essa charge. Entende qual é a diferença, então, entre charge e cartoon? Ela é muito clara. Para que isso tudo serve, minha gente? Serve para quando a gente chegar dentro de uma questão do Enem, a gente entender que tipo de texto é esse e a gente começar a entender as características daquele tipo de texto dentro do próprio texto. Isso vai ficar muito mais fácil. Então, bora lá. Questão número 2. Ele fala assim: No que diz respeito ao uso de recursos expressivos em diferentes linguagens, o cartoon produz humor brincando com o quê?
Veja como anunciado é rico. Ele já te contextualizou. Ele disse assim, ó, você vai ler um cartoon. Já disse qual é o gênero textual. Inclusive, isso tem sido muito comum nas provas de português no Enem. Vários enunciados já dizem qual é o gênero textual daquele tipo que você está lendo, né? Me dê só um minuto, por favor, pessoal. Vários são os gêneros textuais, né? Várias pessoas pedem, vários enunciados já dizem lá no Enem qual é o gênero textual que você vai ler. Então você já começa a perceber sobre o que é que ele está falando. Opa, peraí, eu vou ler um cartoon. Aí você começa a lembrar. Quais são as características de um cartoon? Cena do cotidiano. Normalmente, veja, pessoal, presta atenção. Eu posso ter um cartoon criticando? Claro que sim. Óbvio que sim. Mas nem sempre essa é a característica. Aliás, ela não é tão comum ser uma característica principal de um cartoon, a crítica, a sátira. Ela normalmente vai acontecer mais na charge. O cartoon fala sobre cenas do cotidiano, ele retrata situações do cotidiano. É exatamente o que acontece aí nesse cartoon. Veja, eu disse no enunciado, veja como o Enem foi rico, ele te ajudou. Ele disse no enunciado o que você ia ler e sobre o que você ia ler. Ele falou, no que diz respeito ao uso de recursos expressivos em diferentes linguagens, o que é que eu vou ler? Eu vou ler um cartoon que aborda o uso de recursos expressivos, ou seja, como as pessoas se expressam em diferentes linguagens. Quais diferentes linguagens? Existe um negócio chamado sociolinguística. Diferentes grupos sociais falam de formas diferentes. O Wilson, quando está na mesa de um bar, fala de um jeito. Quando está falando com um juiz numa audiência, fala de outro. Isso é sociolinguística. É a aplicação da minha língua, da minha forma de falar, dependendo do contexto em que eu estou falando. Então, numa sociedade científica, que é o caso desse cartoon, a forma de linguagem, a forma de falar, né, os recursos expressivos dentro dessa situação, né, dentro dessa diferente linguagem, contexto, social, vão fazer com que a gente às vezes não consiga entender. Mas isso não é uma crítica. Aí ele diz: o cartoon produz humor brincando com o quê? Então vamos lá, eu tenho duas coisas para entender aí. Primeiro, eu tenho que entender que eles vão falar sobre gente específica que fala de um jeito específico, usa recursos expressivos específicos, e eu preciso saber onde é que está o humor. Mas ele já me disse: o cartoon produz um humor. E ele produz humor brincando com o quê? Ou seja, qual é a brincadeira que faz com que você ache que vai terminar de um jeito e termina de um outro jeito? Onde é que está o efeito de humor a partir de uma brincadeira? E aí ele fala: será que algum dia cientistas conseguirão explicar o universo? E aí a outra cobra fala: acho que sim, mas só para outros cientistas. Ou seja, eles só vão conseguir explicar o universo para quem fala do mesmo jeito que eles. Tá entendendo a história dos recursos expressivos dentro de diferentes linguagens? Grupo de cientista fala de um jeito, usa um recurso expressivo de um jeito que somente os próprios cientistas, somente quem está naquele contexto social consegue entender. Ou na maioria das vezes, obviamente. Então, o que é que tá, onde é que tá a brincadeira? Onde é que tá o humor aí? No fato de que, pô, a galera vai conseguir explicar o universo. Aí você acha, pô, eles vão vir com uma teoria que a gente vai conseguir, graças a Deus, finalmente a gente vai conseguir entender de onde a gente veio. E aí ele vai dar um soco. Ou seja, ele começa a perceber, começa a mostrar para você que não é bem aquilo que você achou que ia terminar, né? Ele fala: vamos lá. A próxima questão, ele fala assim, ó, ao relacionar o problema da seca à inclusão digital, essa charge faz uma crítica a respeito de quê? Veja como é anunciado aqui já um pouco mais carregado, né? Ele fala relacionar o problema, ou seja, a charge tem esse tom de crítica, ele fala sobre um ponto específico, ele fala sobre seca e inclusão digital. O que é que essa charge faz? Ao relacionar o problema da seca à inclusão digital, essa charge faz uma crítica a respeito de quê? Eu quero saber qual é a crítica que essa charge está fazendo. Aí você vê lá um caminhão, né? A imagem está bem pequenininha, pessoal, porque vocês têm no material em PDF, certo? Se vocês quiserem depois eu posso passar para vocês, a gente vai discutindo. Mas essa charge daí, na realidade, você tem um caminhão e no caminhão tem dizendo inclusão digital. Aí você tem um casal e um filhinho, a mulher está com um balde aqui vazio nas costas, provavelmente ela estava querendo buscar água. E aí você tem um computador aqui, e nesse computador você tem um balde. Perceberam a mensagem?
Qual é a mensagem aqui? Não tem nada verbal, é tudo não verbal, né? Só o nomezinho do caminhão ali, inclusão digital. Então você tem um caminhão de inclusão digital que veio no lugar onde o pessoal não tem nem água para beber, nem para lavar as roupas, nem para cozinhar, nem para fazer nada, e ele entrega um computador. E o balde de água que eles tanto queriam está dentro do computador. A ideia é: para que diabos serve um computador dentro de uma sociedade que não tem nem água, né? Dentro de um grupo social que não tem nem água para beber, para cozinhar, para lavar? Ou seja, onde é que está a crítica? Vamos lá. Na dificuldade da distribuição de computadores nas áreas rurais, na capacidade das tecnologias em aproximar realidades distantes. Nas possibilidades, onde é que está a crítica, certo? A crítica é a respeito de quê? Possibilidade de uso do computador como solução de problemas sociais, ausência de políticas públicas para o acesso da população a computadores e escolha. E, desculpa. Escolha das prioridades no atendimento às reais necessidades da população. Peraí que tá vazando o áudio aqui, só um minuto. Galera, aqui tá quase tem um aparato aqui em casa, um negócio que eu fiz, passei o dia inteiro pra. Aliás, ontem passei o dia inteiro treinando, fazendo um bocado de coisa, baixando programa, conversando com o Dienal. Tô batendo um pouquinho, mas a gente vai, beleza? Tamo indo. Desculpa aí se tiver qualquer coisa errada, mas tamo indo. Então vamos lá, eu tenho possibilidade de uso do computador como solução de problemas sociais, ausência de políticas públicas para o acesso da população a computadores e escolha das prioridades no atendimento às reais necessidades da população. Eu acho que está claro, né? A gente consegue entender que o que está acontecendo aí é que o governo está levando o computador para quem não tem nem água, ou seja, a prioridade está completamente invertida. A resposta da questão está na letra E. Tudo bem? Mas essas duas questões serviram para a gente entender melhor a diferença entre charge e cartoon. Vamos para a próxima? A próxima é uma campanha, né? A imagem da caneta de tinta vermelha, associada às frases do cartaz, é utilizada na campanha para mostrar ao possível doador que o quê? Que a doação de sangue faz bem à saúde, que a linha da vida é fina como o traço de caneta. Aliás, eu não vou nem ler os itens. Toda vez que eu converso com meus alunos, eu falo assim, galera, ó, a gente tem que entender o contexto e o comando e ir para o texto para achar a nossa resposta e depois voltar para a questão, né, para analisar os itens. Então, bora lá fazer isso. A imagem da caneta de tinta vermelha. Perceberam essa curiosidade aí? O Enem colocou a imagem da caneta de tinta vermelha, porque a prova vem em preto e branco, né? Então ele precisou dizer que a caneta tem tinta vermelha. Associada às frases do cartaz, é utilizada na campanha para mostrar ao possível doador que o quê? Ou seja, já sei que o público-alvo desse cartaz é um possível doador, né? Esse cartaz é feito para quem? Para um possível doador. Tem então a campanha, né? Uma campanha social que pede para você doar sangue. Algumas características de uma campanha. Primeiro, toda campanha vai ter uma imagem. Toda campanha vai ter uma frase de efeito. Toda campanha pode ter, nem sempre tem, mas ela pode ter um texto explicativo, com dados, com estatísticas e por aí vai. Terceiro, toda campanha vai ter um call to action. Call to action é chamar para o engajamento, chamar para ação, pedir para você fazer alguma coisa. Isso normalmente vai acontecer em qual modo, usando qual modo verbal, o imperativo. Então, observe que o X da questão está aqui. Se ele te perguntar, não foi o caso, beleza, pessoal? Se ele te perguntasse no enunciado qual é o objetivo dessa campanha, o objetivo é doar sangue. Observe aqui que eu tenho um verbo no imperativo. Mas o objetivo aqui é a imagem da caneta de tinta vermelha, associada às frases do cartaz, é utilizada na campanha para mostrar ao possível doador que o quê? O que eu quero chamar a atenção de vocês? Quando ficar difícil de você chegar na resposta da questão, número 1, pense em o que foi que ele te pediu de verdade. O que é que o enunciado está me pedindo de verdade? Segundo, se está difícil de você entender qual é o X da questão ali, qual é a ideia central ali, comece a analisar elementos da frase dentro do próprio comando e você vai conseguir entender um pouco melhor. Disseque um pouquinho o comando, certo? Decompõe um pouquinho o comando e você vai conseguir entender um pouco melhor. Observe que ele fala assim, ó. Toda frase tem um sujeito, um verbo e o resto da frase, e o complemento. Isso vai te ajudar muito a deixar mais claro o seu comando. Aqui embaixo eu coloquei o comando. Vamos lá. A imagem da caneta de tinta vermelha associada às frases do cartaz é utilizada na campanha para mostrar ao possível doador que. Galera, quem é o sujeito? A imagem da caneta de tinta vermelha. Quem é o verbo associada? Não.
Isso daqui está entre vírgulas, e a gente percebe que isso é uma oração explicativa, né? Dentro desse contexto aqui, eu estou falando sobre uma explicação, uma ideia a mais em relação a essa caneta. Mas o verbo para esse sujeito aqui é o verbo ser. A imagem da caneta de tinta vermelha é usada na campanha para mostrar o quê? É isso que você deve buscar. O que é que você tem que buscar lá no texto, lá na campanha? Para que que ele usou a imagem de uma caneta de tinta vermelha? Ele quer mostrar o quê usando a imagem da caneta de tinta vermelha? Aí a gente vai começar a fazer as associações. Não interrompa a linha da vida. Como é que ele vai interromper a linha da vida, pessoal? Eu tenho uma caneta, eu estou fazendo uma analogia. O que é que tem dentro da caneta? Se ele chama de tinta vermelha, o que é que tem dentro da caneta? Sangue. E onde é que está esse sangue aqui? Já está chegando no final. E o que ele está pedindo para você fazer? Não interrompa a linha da vida. Ou seja, o sangue está terminando. Eu preciso que você doe sangue. É simples, faz muito bem à saúde e não interrompe a linha da vida. Ou seja, se o sangue acabar, as pessoas vão morrer nos hemocentros. Então eu preciso que você doe sangue para que você não interrompa esse fluxo, não interrompa esse ciclo. Quando ele fala sobre tinta vermelha, ele está falando sobre sangue, aí entra a perspicácia do aluno. Precisa entender, precisa ser sacado. Não comece a achar na prova do Enem teorias para as coisas. Não comece a teorizar demais, porque pode ser que fique mais difícil para você. O que é que você tem que buscar lá nas provas do Enem? Seja rápido, tenha presença de espírito, tenha um pouco de perspicácia, pense ligeiro. Veja, é sangue, a caneta é vermelha, o vermelho é sangue, e o sangue está acabando. Ou seja, o que ele pediu, né, o que ele tentou fazer aqui foi usar a imagem da caneta para mostrar para o cara, para o possível doador, que a reserva do banco de sangue está chegando ao fim, assim como a tinta da caneta. Tudo bem? A doação de sangue faz bem à saúde. Olha lá que distrator massa. O texto fala que a doação de sangue faz bem à saúde? Claro que fala. Está aqui, ó. Faz muito bem à saúde. Foi isso que ele te perguntou? Não. Ele te perguntou para que que eu usei a imagem de uma caneta vermelha. Foi para dizer que faz bem à saúde? Qual a ligação entre caneta vermelha com a tinta acabando e isso faz bem para a saúde? Nenhuma. Então você vai ter vários itens que falam sobre o que o texto está te passando, mas não querem dizer exatamente aquilo que ele te perguntou lá no comando. Atenção mais uma vez, não vá ler o texto de qualquer jeito. Lê o texto sabendo qual é o seu objetivo. Tranquilo, galera? Beleza? Vamos para a próxima questão, então. Na questão número 5, a gente começa pelo enunciado. E lá no enunciado ele fala assim. Lá no enunciado ele fala assim. A função sociocomunicativa desse texto é. Eu vou ler um texto que tem uma função sociocomunicativa. O que é uma função sociocomunicativa? É a função que eu tenho, ou seja, o meu texto vai ter uma função de comunicar alguma coisa para a sociedade. Eu quero comunicar alguma coisa para a sociedade. O que é que eu quero comunicar? Galera, se a gente fosse pensar lá atrás, naquela história de contexto e comando, né? Se eu voltar aqui, ó, deixa eu mostrar para vocês aqui mais uma vez o quadro. Veja lá, lembram do que a gente conversou? Se eu for pensar aí em ideia central e informação específica, qual das duas é o que ele está pedindo aí? Na hora que ele fala a função sociocomunicativa desse texto é. Eu estou te pedindo uma informação específica ou eu estou te pedindo a ideia central? Se eu pergunto qual é a função, ó, tema, foco, objetivo, função, propósito, tudo isso é qual a ideia central do meu texto. E se eu falo qual a ideia central do meu texto, a gente já viu onde é que está a ideia central de um texto? No título e no início do texto. Então a gente vai para o texto. E o texto diz assim. Qual a diferença entre publicidade e propaganda? O que é que eu quero falar, pessoal? Qual é o objetivo desse texto? Comunicar à sociedade o quê? Eu fiz uma pergunta, o meu texto vai responder essa pergunta. Então, eu quero comunicar à sociedade qual é a diferença entre publicidade e propaganda. As partes-chave, ou seja, dentro daquilo que a gente conversou, né, mais uma vez, esquema na ideia central, e a resposta está no título e está no início do texto, então bora para cá. Qual a diferença entre publicidade e propaganda? Veja, esses dois termos não são sinônimos, embora sejam usados indistintamente no Brasil. As pessoas usam normalmente no Brasil de forma indistinta.
quem chama de publicidade às vezes está falando de propaganda, quem fala de propaganda às vezes está querendo dizer publicidade. Mas é usado no Brasil por todo mundo. Veja como o texto está muito bem organizado. Propaganda é, ele passa um parágrafo explicando o que é propaganda. Depois ele diz, já a publicidade quer dizer, e ele passa outro parágrafo falando sobre a publicidade. Viu como o texto está organizado? Viu como o texto está disposto? Às vezes é muito importante a gente entender como é que o texto está disposto para a gente conseguir entender também qual é o objetivo dele, né? Às vezes a organização do texto ajuda a gente a entender qual é o real objetivo desse texto. Então, na hora que eu falo, qual a diferença entre publicidade e propaganda? Propaganda é isso, publicidade quer dizer aquilo. O que foi que eu fiz então? Esclareci dois conceitos que são usados indistintamente por todos os brasileiros, usados no senso comum. Tá beleza? Tá claro mesmo? Podemos ir para a nossa última questão, até porque o nosso tempo está acabando já também. Se alguém tiver alguma dúvida, vai falando aí, certo? Depois passar para vocês mais algumas questões, né? Eu vou mandar pela coordenação mais algumas questões. Queria também agradecer a galera aí, vou fazer a sexta questão daqui a pouco, certo? Queria também agradecer aí a galera. Queria agradecer aí a galera de fora, né? A galera que não é aluna do Uni, que está prestigiando a gente. Muito obrigado. A gente fica muito feliz. A gente tem buscado sempre, né, fazer aquilo que é melhor para os nossos alunos. Então, a gente está muito orgulhoso, né, de todo esse, e muito grato a todas as pessoas do Uni, todos os nossos professores, toda a nossa equipe pedagógica. Todo mundo está muito empenhado para não deixar essa galera desassistida, né, todos os nossos alunos. E a gente está muito feliz com o resultado disso tudo, os professores engajados, a equipe pedagógica também toda engajada, e os nossos alunos também. Eu acho que a capacidade, né, Darwin dizia, a capacidade de adaptação é o que faz o campeão. A gente precisa se adaptar, a gente precisa ser resiliente. E eu estava conversando com a Ana Carla, né, uma grande amiga minha, professora de espanhol, fantástica. Olá, chica, que tal? Tava conversando com a Ana Carla e ela tava falando para mim, Wilson, vou te falar uma coisa, resiliência é a palavra da vez mesmo. 2020 veio para ser um ano de muita resiliência. Mas vamos nessa, né? Vamos nessa. Notícia boa que saiu é que, a princípio, né, a gente tava meio preocupado, todo mundo tava meio preocupado, quando é que vai ser o Enem, e agora. O ministro da Educação falou hoje que o Enem vai acontecer, continue estudando, pode ser que ele seja adiado um pouquinho, a gente vai com vocês até o final, até as vésperas do Enem, certo? Na nossa revisão final, mas o ministro falou que vai ter Enem sim, então fiquem tranquilos, estudem e a gente tá junto. Vamos nessa para a última questão? Se tiverem qualquer dificuldade, qualquer coisa, é só a gente ir conversando, tranquilo? Pode falar com a gente. Bora lá. Esse texto é fantástico. Eu não sei se vocês fizeram essa questão, se vocês gostaram, mas a analogia que ele fez eu nunca tinha visto, né? E achei. Nunca tinha nem parado para pensar na diferença desses dois esportes dentro desse ponto de vista. Eu achei surreal. Achei de uma genialidade sensacional. Mas o que é que ele diz assim? O texto de Rubem Alves faz uma analogia entre dois jogos que utilizam raquete e as diferentes formas das pessoas se relacionarem afetivamente. De modo que, e ele coloca os itens. Eu vou ler o quê? Eu vou ler um texto de Rubem Alves. Esse texto é sobre o quê? Tô perguntando a ideia central? Não, eu já dei qual é a ideia central. Eu disse o texto vai fazer uma analogia entre os dois jogos que utilizam raquetes, se você ler o texto frescobol e tênis, e as diferentes formas das pessoas se relacionarem afetivamente. Veja, uma analogia entre tênis, frescobol, a diferença entre eles dois, né? Qual é a diferença entre tênis e frescobol e como as pessoas se relacionam. Eu pego um casal e comparo ao tênis e pego um outro casal e comparo ao frescobol. Se a gente for parar para analisar em qual a real diferença entre tênis e frescobol, a gente vai perceber que a diferença é fácil da gente entender, né? Só para a gente pensar assim: tênis um contra o outro. Frescobol, se você já jogou na praia, eu já vi alguém jogando. A regra do tênis, qual é? Um derrotar o outro.
A regra do frescobol, qual é? Não deixar a bola cair. Né? Um ataca, outro defende, outro defende, outro ataca, mas normalmente a ideia é não deixar a bola cair. E vamos ver o que ele fala no texto. Há casais que jogam com os sonhos como se fosse, como se jogassem tênis. Olha lá o como se, comparação, né? Falando aí sobre uma comparação hipotética. Há casais que jogam com os sonhos como se jogassem tênis. Como assim? Eu vou explicar. Esses casais ficam à espera do momento certo para a cortada. O cara jogou a bola, estou esperando o momento certo para dar uma cortada. E quando eu quero cortar, eu quero fazer o quê? Quero destruir o outro. Né? O jogo de tênis é assim: recebe-se o sonho do outro para destruí-lo. O cara joga a bola para mim e a minha intenção é destruir a bola dele, arrebentá-lo como bolha de sabão. O que se busca é ter razão e o que se ganha é o distanciamento. Ou seja, veja como ele já passou de novo do tênis para o relacionamento. Lá no relacionamento ele fala: o que se busca é ter razão e o que se ganha é o distanciamento. Ou seja, eu quero cortar a bola, eu quero ganhar o ponto e eu quero vencer. Ele vai para longe, eu vou para o outro lado e eu venci. Aqui no tênis e nesse tipo de relacionamento, quem ganha sempre perde. Que massa isso, velho. Veja, quem ganha sempre perde quer dizer o quê? Quer dizer que eu ganhei pro cara, mas eu me distanciei do cara. Eu cortei a bola, ele perdeu, mas a gente não ficou junto. Ou seja, quem ganhou, perdeu. Não ficou junto da pessoa. Já no frescobol é diferente. Ele fala: já no frescobol, o sonho do outro é um brinquedo que deve ser preservado. Eu preciso deixar a bola no ar. Eu não posso fazer com que as pessoas deixem a bola cair lá no frescobol. O sonho do outro é um brinquedo que deve ser preservado. Pois sabe-se que, se é sonho, é coisa delicada, do coração. Veja como ele passeia agora de volta para o relacionamento. Pois ele fala: assim cresce o amor. Ninguém ganha para que os dois ganhem. Ou seja, eu não tenho que cortar a bola do cara para deixar o cara jogando, senão eu perco. Senão a gente não continua jogando. E se deseja então que o outro viva sempre, eternamente, para que o jogo nunca tenha fim. Isso é sensacional, isso é genial, velho. Isso é muito bacana, velho. Vamos para a questão. Ele diz: os dois jogos que utilizam raquetes têm diferentes formas de as pessoas se relacionarem afetivamente, de modo que o frescobol indica um jogo em que a cooperação prevalece, o que simboliza o compartilhamento de sonho entre as pessoas no relacionamento. No frescobol, cooperação. Eu tenho que te ajudar a não deixar a bola cair, você também tem que me ajudar a não deixar a bola cair. E isso é a mesma coisa. A gente usa a metáfora, essa mesma metáfora a gente usa no nosso dia a dia. Ô, velho, não deixa a peteca cair, não deixa a bola cair. Vamos lá, não vou deixar você ficar embaixo, não. Vamos para frente, vamos para cima, vamos embora. É exatamente isso que ele coloca. Então, eu achei um texto genial. Aí a ideia era só a gente parar para entender um pouquinho essa analogia. Primeiro, a metaforização que ele usa, né? E segundo, essa analogia que ele faz, a comparação que ele faz entre os dois jogos, né? E os dois tipos de relacionamento. Galera, a gente termina a nossa live, a gente termina a nossa aula, certo? Eu queria mais uma vez agradecer a todos vocês, dizer que eu estou à disposição para as dúvidas. Se alguém que não é do curso Uni, se você não é um dos nossos Unimores, primeiro, passe a ser, estou brincando. Segundo, se você tiver qualquer dúvida, mande essa dúvida no direct lá no Instagram ou aí no comentário mesmo que a gente vai responder. Tranquilo? Para os nossos Unimores, a gente está preparando mais algumas lives, está preparando mais alguns temas. Semana passada eu dei uma live lá, fiz uma live lá no Instagram, falando um pouco sobre motivação, né? Tava assim no começo dessa situação toda de pandemia, de quarentena e tal. E aí eu falei um pouquinho sobre motivação, né? E falei um pouco sobre o milagre da manhã e tal. E essa próxima semana, eu não sei se eu vou conseguir fazer amanhã, eu tinha até prometido para segunda-feira, mas muita coisa aconteceu. A gente precisou tomar algumas decisões, foi decreto, foi medida provisória, foi reunião da FENEM, foi muita coisa e a gente não conseguiu fazer essa live. Mas eu prometo a vocês que logo, logo eu vou fazer uma live lá no Instagram, conversando com vocês um pouco sobre organização de estudo, certo? Gerenciamento de tarefas, gerenciamento de tempo e assim por diante. Pessoal, boa noite. Muito obrigado. Obrigado pela atenção.